Agora vai. Ah, a internet voltou a funcionar. Muito bom. Desculpa o atraso. Ah, que bom. Agora tá funcionando tudo. Pronto. Eu acho que agora vai dar pra gente fazer o nosso treino. Agora eu tô voltando a estar com a internet conectada. Eu tive um probleminha técnico. Vamos lá, porque hoje a gente está experimentando fazer também live no Instagram. E aí sim a gente pode ter tanto no Instagram quanto no YouTube, para mais pessoas poderem estarem fazendo essa atividade com a gente. Então, desculpem o atraso, agora está tudo certo. Vamos fazer o nosso treino. Para quem está chegando agora, quem ainda não fez nenhuma atividade, a gente já fez duas vezes. A gente está se movimentando, criando calor, aumentando essa nossa energia para poder estar melhor, se sentindo mais disposto para poder continuar o dia, tá bom? Então vamos lá, vamos começar. Ó, vamos flexionar um pouquinho as pernas. A gente sempre começa com um pouquinho de alongamento, que a gente estica um pouco o corpo. Tá? Então vamos esticar bem aqui, ó, com as pernas um pouco flexionadas, estica os braços, vai puxar agora o braço, ó, por cima da cabeça, sente que tá esticando a musculatura do tronco, vai acordando o corpo, isso, vai o outro lado, ó, espreguiça, puxa o braço por cima da cabeça, vai sentindo o corpo se mexer, vai dando fluxo, isso, respira lá em cima. Agora, ó, lá por trás, segura suas mãos como você conseguir, ó, e abre, tá? Abre, abre e cresce o peito. Não precisa subir muito, se você consegue subir muito, pode ir. Se consegue, se fica aqui atrás do quadril, fica. Cresce agora, ó, queixo lá em cima, ó, alonga o pescoço, olha lá pra cima, cresce, cresce, cresce. Isso, agora ó, solta e ao contrário, estica o braço para frente e coloca o queixo no peito. Daqui a gente alonga as costas e relaxa os ombros. Isso, estica um pouquinho. Boa, pessoal. Coloca os dedos nos ombros assim, ó, e vamos rotacionar, ó, só para frente. Vamos aquecer um pouquinho a musculatura dos ombros, ó. Tá? Só para frente. Vai. Mais um pouquinho. Isso, gira, gira. Boa. Agora, um pouquinho para trás, sem forçar muito, tá? Movimento, se sente dor, não faz muito amplo, faz curto. Faz curto, ó. Tá? Isso. Boa. Boa. Ó, agora sim, relaxa bem, solta os braços, solta. E vamos começar o movimento de perna, ó. Bem curtinho, tá? Vamos tentar unir, juntar com o braço, tipo se a gente estivesse correndo no lugar, sabe? Só que não eleva o joelho, ó. Não precisa elevar muito. É pouco. Não é isso aqui, tá? É isso aqui. Curtinho. Vai lá. Bora. Bora. Manter. Manter. Isso. Agora sim, você vai tentando, ó, subir um pouco mais o braço e um pouquinho mais o joelho. Tá vendo, ó? Tô fazendo, na hora que o meu braço direito tá subindo, é o joelho esquerdo. Um pouquinho mais alto, ó. E um pouquinho mais lento. Fazendo um movimento um pouco maior. Um pouco maior. Agora começou a gerar um calor. Começou a subir. Só mais um pouquinho. Respira. Respira. Isso. E agora, ó, lá atrás. Solta o braço. E deixa o calcanhar subir um pouquinho. Tá vendo? Sobe um pouquinho o calcanhar. E, ó, pode movimentar o braço se quiser também. Solta. Vai criando calor. Respira. Quem já pulou corda aqui? A gente vai fingir que a gente tem uma corda. Eu não sei pular corda muito bem, tá? Mas a gente finge que a gente tem uma corda aqui invisível, ó. E vamos fazer esse movimento aqui comigo, ó. Vem. Vem aqui, ó. Bora. Bora. Faz o giro, ó, com o punho, tá? Como se estivesse pulando corda. Vamos lá? Aguenta mais um pouquinho, mais um pouquinho. Todo mundo aquecendo. Pulso começando a trabalhar, coração trabalhando. Respira. Só mais 10 segundos. Mantém. Mantém. 5, 4, 3,
dois, vamos agora deslocar um pouco, ó, frente e trás. Frente e trás, e aí a gente vai começar uma série, que a gente vai começar a trabalhar um pouco de perna, tá? Que são os agachamentos. Hoje, a gente vai fazer só agachamento, que a gente chama de split, a fundo, que é um pouco mais seguro pro joelho, para quem nunca faz, tá? Todo mundo pode fazer. Mesmo quem fala que sente dor no joelho, esses exercícios são essenciais para você manter a musculatura da perna forte. Assim você não sente dor no joelho, tá? Então vamos começar com a perna direita na frente e a esquerda atrás, tá? Vamos começar esse agachamento aqui, ó. Esse movimento. Só deixa eu ajustar um pouquinho, pessoal que tá no YouTube. Perdão. Vamos lá. Ó, aqui, ó. Isso daqui, esse movimento, afundo e subo, afundo e subo, mantém os braços na frente, ó, tá? Exatamente o que eu tô fazendo, os ângulos, ó, o joelho, ele não vai pra frente, ele desce na linha do calcanhar, da perna que tá na frente, tá bom? Todo mundo consegue fazer, vai, vai, pessoal, respira, ó, respira. Vamos fazer mais 10. Vem comigo. 9. Vem comigo. 8. 7. Mantém esse movimento. 6. Mantém. 5. 4. 3. 2. 1. Vamos trocar. Só troca. Bora. Valendo. 1. 2, ó, junto comigo. Todo mundo consegue fazer. Um movimento simples. A pontinha do pé fica lá atrás, tá? Calcanhar lá fora do chão. E a perna que tá na frente, calcanhar no chão. Mantém. Bora mais 8, vai. 8. 7, vem comigo. 6, mantém. 5, mantém. 4. 3, 2, só mais uma, aí, deu, volta, coidinha que nem a primeira, ó, vamos agora deslocar com um pouco mais de intensidade pra frente e pra trás, tá? Ó, frente, trás, bora, frente, trás, vem comigo, pequeno espaço já é o suficiente, todo mundo, ó, frente e trás, são 4 passadas, 4 pra frente, 4 pra trás, vai lá. Respira. Respira. Só mais 2, vai. Vem comigo, vai. Todo mundo. Ativou agora, vai. Energia subiu. Vamos lá, vamos pular a corda agora? Vai, corda imaginária. Vem comigo, ó. Vem. Vem. Ó. Girando corda, ó. Tá? Finge que tá com uma corda. Vamos lá. Bora. Respira. Soltando o ar, bora, manter, 10 segundos, galera, 10 segundos, não para, 5, 4, 3, 2, vamos repetir a perna, agora a gente vai movimentar, então é aqui, ó, bora, direita na frente, esquerda atrás, ó, mesma coisa que a gente fez, só que na hora que eu for subir, ó, eu vou levar o joelho, tá bom? Então vai lá, 1, eleva. 2, elevo. Todo mundo, aperta essa barriga, ó, na hora que eleva. Aperta o abdômen, ó. 3, isso. 4, vem comigo. 5, são só 10, vai, todo mundo consegue. 6, vai. 7, vai, vai, vai. Não desiste. 8, tá sentindo a perna? É bom. Tem que trabalhar, tá? Vamos lá, mais um. Tá perfeito se sentir a musculatura. Tá fazendo certinho. Troca. Bora. Outra perna. Sobe. Sobe. Vai. Sobe. Vambora, pessoal. Sobe. São só 20 minutos. Não é nada. Quando vejo, acabou. Mais 5. Vai. 5. Aperta. 4. 3. Deixa a perna trabalhar. Vai. 2, vai mais 1. 1, voltei a deslocar. Frente e trás. Vamos lá. É a última agora. É a última.
São quatro passadas para frente, quatro para trás. Faz esse deslocamento, ó. Um, dois, três, quatro e já vou. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro e vou. Bora. Lá, pessoal. Só mais um pouquinho esse coração acelerado. A gente já vai pro colchonete ou pro tapete. Trabalhar abdominal e um pouquinho de lombar também. Manter isso daqui forte para ninguém ter dor nas costas, tá? Só mais um. E vamos pra corda imaginária. Vai lá. Pula. Respira, ó. Solta o ar. Corda imaginária. Vai lá. Vai lá. Tô pulando. Faz um movimento, ó. Faz um movimento. Vai. Se tá com muita energia, acelera. Tá? Depende da energia, cada um no seu limite. Respeitando o seu corpo. Bora. Bora mais 10 segundos. Mantém. Mantém. Vai. 4, 3, 2. E agora o movimento da perna a gente vai alternar direto e é o último. Vamos lá. Então é aqui, ó. Joelho já troca. Troca a perna. Joelho, troca a perna. Joelho, troca a perna. Joelho, troca a perna. Joelho, troca a perna. E vai. Todo mundo faz. Vai. Bora. É só juntar. Dois movimentos que a gente fez. Vai. Respira que esse é o último de perna, pessoal. Vai. Afunda bem. Faz com vontade, ó. Pá. Vai. Afunda. Pá. Afunda. Vai. Pá. Mais 8. Vamos. 8. Força. 7, força. 6, movimenta braço, vai. 5, 4, para não. 3, para não. 2, e 1, respirou. Pega aquele colchonete, aquele tapetinho, tá? Vamos lá. Qualquer coisa que você tiver, que dá para apoiar os joelhos e depois deitar. Vamos começar aqui. Pessoal, eu quero fazer uma prancha. Uma prancha que a gente vai trabalhar toda a parte do abdômen. Tá? Essa parte aqui. Que a gente apoia os cotovelos e tira o quadril do chão. Mantendo o corpo esticado, ok? Então vamos lá. Vamos lá. Prepara. São só 20 segundos. Todo mundo consegue. Bora. Apoiou e segurou. Aperta a barriga, ó. Não deixa o quadril lá. Não deixa o quadril aqui. Deixa ele alinhado com o tronco. Alinhado. Aperta. Aperta e fica. Segura. Segura para 10 segundos. Todo mundo consegue. Força. 5, 4, 3. 2, aí, relaxa. Respira. Respira. Vem aqui comigo, ó. Quatro apoios, sabe? Joelho e braço, tá bom? Vamos elevar. Só a perna direita. Vai esticar lá atrás. Só a direita, 15 vezes. Vai, estica. Ó, estica mesmo. 2, 3. Pessoal, cuidado para não fazer isso daqui, ó. Mexer as costas. Cuidado. Deixa a barriga bem presa. Bem presa. E só mexe aqui, ó. Só aqui. Isso. Só a perna. Levando lá na linha do quadril. Levando na linha do quadril. Foram 7, são mais 8. 8. Comigo. 7. Comigo. 6. Mantém. 5. 4. 3. 2, 1 e troca, bora. 1, 2, mantém. 3, mantém. 4, vai lá. Força. 5, 6, 7, isso aí, pessoal. 8, mantém. 9, vai lá, que são só 15. 10, 11, força. 12, 13, 14. E 15. Vamos fazer a prancha de novo? Então vai lá. Apoia o cotovelo igualzinho a primeira vez. 20 segundos, tá? Bora. Vai lá. Sobe o quadril. Alinha. Aperta.
Nome e segura. Voltando, valendo. Valendo. Dez segundos, pessoal. 10 segundos. 5. E deu. Relaxou. Respira. Virou barriga pra cima. Deita comigo aqui, ó. Bora. Deitou. Isso. Vamos elevar o quadril. 20 vezes, tá? O pé tá no chão. O quadril sobe. 1, 2. Só sobe o quadril e aperta o glúteo. 3. Mantém. 4. Mantém. 5. Vai lá. 6. 7. Mantém. 8. 9. 10. São mais 10. Perdão. São mais 10. 10. Forte. 9. Sobe o quadril. 8, vem comigo. 7, vem comigo, vai. 6, não para, não para. 5, aperta bem o quadril lá em cima, vai. 4, ó, glúteo, apertando. 3, força. 2. E 1, muito bom. Subiu no abdômen, pessoal. Bem simples, só tirando os ombros do chão. Só os ombros, tá? Aqui, ó, comigo, ó. 1, 2. 3, 4, vem comigo, ó. 5, é só tirando os ombros. 6, não precisa subir muito. 7, 8, 9, 10, são mais 5. 5, força, aguenta. 4, 3, 2, só mais 1. Pessoal, subiu o quadril, sobe o quadril, fica em cima o máximo que conseguir. Abre e fecha as pernas. 15 vezes. Vai. É só uma vez. Vai. 2. 3. Tá vendo? Ó, movimento. 4. Eu não tô descendo o quadril. 5. O quadril tá alto. 6. Eu tô fechando e abrindo as pernas. 7. Mantém. 8. 9. Aperta o bumbum. 10. Mesmo os homens. Aperta o posterior. Tá trabalhando o posterior da coxa. Tá? Mais 4. 3. 2, 1, repetiu o abdômen, é o último, pessoal, vai, sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce, só tirando os ombros, sobe e desce, bora, sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce, vai, mais 10, 10, 9, 8, aperta o abdômen, 7, 6, aperta, 5, 4, 3, 2 e 1. E vamos para a última prancha. Agora vamos segurar 30 segundos. 30. 30 segundos, tá? Vamos embora, pessoal. Apoiou o cotovelo. Prepara o quadril. Alto. 5, 4, 3, 2. Valendo, é o último esforço do treino de hoje, gente. É o último. Vamos lá. Segura bem, segura, segura e aperta esse abdômen com a tua intenção, vai, aperta ele, todo mundo consegue, vai que são só 15 segundos agora, aguenta mais um pouquinho, aguenta, aguenta 10 segundos, pessoal, força, força, que é o último esforço, vamos, 5, 4, 3, 2 e relaxa, solta. Respira, solta lá atrás, estica o braço, ó, solta a testa no chão, peso da cabeça, solta. Bem devagarinho, vai subindo o tronco, vamos sentar, todo mundo sentado virado para mim, vendo o movimento, vamos juntar a sola dos pés, só um pouquinho. Tentando segurar embaixo dos pés, manter a postura, mantém o peito aberto, tá? Não fica aqui assim, ó. Tenta abrir, tá bom? Abre e tenta projetar o teu tronco pra frente. Sente que tá alongando essa parte de dentro da perna, tá? Vai lá. Segura mais um pouquinho.
Para muitas pessoas isso é bem difícil, para outras é mais fácil, vai de acordo com o seu corpo, o seu limite, não força demais, pessoal. O importante é vocês estarem sentindo que está alongando, que está abrindo. Cada vez que a gente sente alongar, a gente tenta também relaxar a nossa respiração. Então agora estica só uma perna para frente, tá? E não precisa já querer chegar no pé, tá? Vai indo na perna devagarinho, ó. Tá? Vai segurando, quem já tem bastante flexibilidade pode ir. Quem não tem, respeita, mas tenta sempre sentir que tá indo um pouquinho além do seu limite. E segura, não quero ninguém dando tranquilo assim, ó. Segura, tá? Respira e segura. Segura. Muito bom, essa mesma perna, ó. Vamos puxar. Agora, ó, vamos trocar, pessoal. Estica outra perna na frente. Perdão, teve uma interrupção aí no YouTube. Vamos, ó. Trocamos a perna, esticamos a outra perna na frente. Tá? E vai buscando. Que nem eu expliquei, não precisa forçar demais. Tá bom? Vai indo de boa. Bem tranquilo. Bem tranquilo. Sente esticar e fica. Respira, respira. Isso, bem devagarinho, volta. Agora a gente alonga aqui atrás. Sente agora que tá puxando essa parte da frente da perna, tá? Pode esticar mesmo, que faz bem. Alonga. Alonga e fica, alonga e fica, alonga e fica. Sente esticar, cada um na sua. Isso, transferir peso. Vamos subir só o quadril. Vamos esticar as duas pernas e vamos soltar, ó. Solta o tronco e a cabeça. Solta. Solta. Deixa alongar e soltar o peso, tá? Alivia as costas, relaxa os braços. Solta a cabeça. Isso. E vai subindo bem devagarinho. Ó, vai subindo, vai subindo. Vamos esticar ali em cima mais um pouquinho, ó. Dá aquela espreguiçada. Vamos soltar, ó, que nem a gente fez no começo da aula, quem não tava agora vai fazer. Puxa o braço por cima da cabeça, sente que tá esticando essa parte lateral. Isso, mais um pouquinho o outro lado. Isso, espreguiça mesmo, estica o corpo, ó, mais uma vez, cresceu, respirou, solta os ombros, relaxou. Muito bom, pessoal. Primeiramente, desculpa toda a confusão no começo. Eu tive um problema aqui de queda de serviço de internet, então foi uma loucura. Eu tive que conectar de outra maneira, então a aula acabou atrasando um pouquinho. Segundo, o ruído horrível, porque tem um jardineiro no vizinho fazendo o jardim justamente hoje. Mas isso a gente releva, tá? Eu espero que vocês tenham conseguido fazer o treino direitinho. Qualquer dúvida, qualquer coisa que vocês queiram falar, manda mensagem, manda... para a gente poder estar melhorando, inclusive, esse treino para vocês. Qualquer coisa que vocês queiram a mais ou que está muito difícil, pode, vamos abrir esse canal de comunicação. Eu espero muito que cada vez mais pessoas participem. É uma coisa que eu faço com muito, muito amor. Eu adoro poder estar ajudar as pessoas a melhorar a qualidade de vida. E estou muito feliz com esse convite do Back Motion para poder estar fazendo as pessoas nesse período tão complicado de quarentena poderem estar dando atenção para vocês mesmos, tá? Nem que seja 20 minutos, já é um benefício enorme que vocês ganham nesse dia e para vocês terem mais energia para seguir com todos os afazeres que vocês têm durante o dia. Então agradeço muito a presença, corpo agora se sentindo um pouquinho melhor, espero, com mais energia. Aproveita e relaxa também a cabeça. Vai se divertir no site do backmotion.com. E a gente se vê na sexta-feira, no mesmo horário. Espero que sem problemas nenhum de conexão. Então, muito obrigada e até a próxima.